Provavelmente você já assistiu a alguma Paralimpíada. Agora, você conhece a Surdo-Olimpíada? Pois é, a competição ela é disputada por atletas surdos desde 1924. Este ano, os jogos acontecem na Turquia e o Brasil terá a maior delegação da história. O DF está muito bem representado. Cartola e zagueira da seleção brasileira, a Débora garante que não está no time só porque é a dona da bola, não. O técnico fez um bom trabalho também, preparando a equipe, né? Assim, eu não esperava, até me escolheu, né, como melhor zagueira, enfim. E aí eu não vou deixar a bola para trás, não. Eu estou pronta para competir e vencer. Além de atleta, essa brasiliense preside hoje a Confederação Brasileira de Desportos de Surdos e comemora a maior participação do Brasil e de Brasília numa Surdo-Olimpíada. 99 atletas brasileiros vão competir na Turquia. Entre eles, 13 brasilienses. Antes, né, assim, os atletas, né, tinham talento, mas não tinham dinheiro para participar. Hoje, né, a maioria, né, tem talento e capaz e lutam. Então eu acredito que o Brasil vai trazer muitas medalhas. Os primeiros atletas já estão na Turquia. São mais de 3 mil que vão disputar os jogos em 21 modalidades. Apesar de pouco falada, a Surdo-Olimpíada é disputada há quase 100 anos. A primeira edição foi em 1924, na França, quando a competição ainda se chamava Jogos Internacionais Silenciosos. Os surdos não participam da Paralimpíada. As regras da Surdo-Olimpíada, por sinal, são iguais às da Olimpíada. A grande diferença é a comunicação. É, a diferença é o som, que, por exemplo, apito, né, para o Olímpico tem apito, para nós os surdos usa bandeiras. É, por exemplo, na outra, na natação, o atletismo, não usa tiro, usa um flash, né? Então troca o som pelo visual.